gravando aqui, qual que é a sua principal memória com o aniversário hoje? Com a tia Vera? Ah, então, eu gosto de que quando ela eu ia na casa dela, aí não podia ir de segunda-feira, porque de segunda-feira tinha que lavar roupa. É, porque aí a água, ela lavava só de segunda-feira, a água acabava 9 horas da manhã, 10 horas. Então ela levantava 6 horas da manhã para lavar roupa. Então ela falava, ninguém vai na minha casa segunda-feira de manhã. Eu nunca me esqueci disso. No Oriente, né, que ela morava lá quando vocês eram crianças ainda. Tia, parabéns, felicidades pra você. Você é uma pessoa batalhadora, uma mãe maravilhosa. E eu amo você. Feliz aniversário! Ai! Quando vocês iam tudo pra casa, e ela levava todos meus filhos pra casa dela. Ai, que delícia, que alívio que era! Parabéns, Vera, tudo de maravilhoso pra você. Que Deus ilumine e que você continue essa pessoa maravilhosa que você é. Te amo, minha cunhada. Cunhada e comadre. Tia, te desejo muitas felicidades, tá? Muitos anos de vida, tá? Que Deus te abençoe. Continue essa pessoa feliz, contagiante. Minha memória mais marcante com a tia Vera, quando ela morava lá no JK ainda, e com a avó Ana, na casa da avó Ana. Ela tinha feito uma apresentação na escola e tinha uma roupa feita de saco, de estopa mesmo, de indinha, e eu queria, porque queria aquela roupa de qualquer jeito pra mim. E aí foi que tivemos uma apresentação e aí sim a tia Vera me cedeu a roupa. Mas assim, é difícil falar uma coisa, né? A tia Vera é marcante na minha vida em várias fases da minha vida. E o que eu posso dizer, assim, é que eu amo ela de paixão. Meus parabéns. E, tia, que você continue assim, exatamente como a senhora é. Meiga, batalhadora, arredia às vezes, confusa às vezes. Feliz por estar todo mundo aqui hoje reunido. Estava meio ausente, mas hoje estou presente. Por hoje ser um motivo especial, né? Por ser o aniversário da minha esposa amada. 55 anos não são 55 dias, né? E afinal de contas, sem falar que são 36 anos juntos, né? Então é ano pra caramba, meu. Beijo. Qual que é a memória mais marcante que você tem, assim? Com a tia Vera? Nossa, cara. Ela lá na casa da tia Miriam, lembra? A casa do lado, quem que morava lá abandonado? Morava da vizinha nossa, morava um senhor chamado Seu Zé Gordo. É. E ele mudou daquela casa e ela ficou abandonada. Aí nós pegamos uma mão, fizemos uma careta, colocamos uma vela dentro de noite, levamos a Vera lá pra ver. Vera, vem cá ver um negócio. Na hora que ela viu aquilo, ela quase desmaiou, quase que ela não tá fazendo aniversário hoje. Qual a memória mais marcante que você tem com aniversário hoje? A mais marcante que eu tenho com a aniversariante é essa pele lisa. Tá com quase 60 anos, a mulher não tem uma ruga. Isso aí é de mijo que eu dei pra ela. A bicha era gulosa, pioenta, gulosa e porca. Tinha essas três qualidades. O pior é a mãe cuidou. O cascão também arrancou dentro do homem total, lá no tanque da Santa Casa. Sapólio. Agora... A lombriga dela eu curei no mijo, porque a mãe comprava tubaína pra mim e ela ia beber. Eu falei, eu pego essa negra. Aí peguei, mijei na garrafa de tubaína, deixei bem geladinha, coloquei na geladeira, ela veio e mandou. Tá chegando no curso de inglês, ela mandou. Quando ela mandou, ai, Roberto, tubaína marca, faz essa, ô Vera, é a marca nova aí, tá, ela mandou. Quando ela descobriu que era mijo, que ela era forte, batia em mim, filho. E outra coisa também, chupar a manga Bourbon. Não arrancava o fiapo, ia pro inglês, a mãe falava assim, Vera, escovou os dentes? Escovei, deixa eu ver seus dentes. Ela abriu os dentes assim, ó, cheio de fiapo de banco bourbon. Soco e tanque. Essa aí é a coisa que mais lembrou eu dela. Beijão, Vera, fique com Deus, felicidade, muita saúde, muitos anos de vida e continue sendo essa tia, irmã maravilhosa. Beijão. Da tia? Ah, tem bastante coisa. Quando eu era moleque, fui trabalhar no posto do tio e da tia, né, que é o casal.
E aí tinha a loja de conveniência, aí tinha os pacotes passatempo. Eu pegava as bolachas, colocava os pacotes tudo fechadinho, tudo igualzinho que tivesse cheio pra vender, mas só tinha ar. Aí a tia Vera descobriu e deu uma fumada em mim. Mas sim, cara, tem bastante coisa, só coisas boas, né, tia? Parabéns, muitas felicidades, muitos anos de vida. E beijão, a senhora sabe o tanto que eu te amo. Nós na praia, foi uma viagem muito boa, animada com a tia Rose. A tia Rose só cantava o cowboy vai te pegar. A Vera falava que ia afogar ela, que não aguentava mal ouvir a música. Feliz aniversário, um grande beijo, você é uma pessoa maravilhosa, tá? Beijão. Qual é a sua principal memória com a aniversariante? O dia que ela brigou comigo, quando morava em Oriente, eu... aquelas garrafas metálicas eu derrubei na geladeira, pra pegar o Danone, seu Danone na geladeira. Quando você jogava videogame, quando ela chegou, ela falou, pô, posição que você fez, espalhou água pra todo lado, na cozinha inteira. Ela ficou um pouco brava, mas aí depois ela perdoou, ficou tudo certo. Mas aí eu acho que nunca mais dei trabalho pra ela, não. Ah, queria parabenizar ela. É que ela é uma tia especial pra mim. E esse daí, não, né? Eu sou um pouco tímido pra falar, não gosto de falar mais. Mas tá legal. A memória mais marcante que eu tenho da tia é dela em São Paulo comigo. Foi pouquinho, mas foi maravilhoso e intenso. Conhecer eles e estar junto com eles. Sempre foi isso daí. Sempre gostei deles. Né? Quando eu digo deles, que é sua mãe, teu pai, a tia Vera, né? Eu só posso dizer que cada dia viva mais feliz que nem ela sempre vive. Né? Meus parabéns para ela. Que Deus continue abençoando ela sempre. Né? Esse é o que eu mais desejo para ela. A história que eu tenho, que eu conheço ela desde mocinha. Faz muito janeiro. E quero desejar uns parabéns e muita felicidade para ela. Que Deus abençoe com saúde. E é o que eu desejo de bom para ela. Tia Vera, pode falar mesmo? Pode? Quando não deixar nós nadar. No domingo. Falava assim que a piscina tava de castigo. Aí nós não podia nadar, né? Ficava assistindo televisão e ia um solzão quente. Aí os primos ficavam lá dentro, não podia nadar. Porque a piscina tava de castigo. Aí nós ficamos nesse trauma, né? De água. Parabéns, tia. Muitos anos de vida, tá? Que Deus abençoe você e sua família. E que a sua família tenha um foco só, Jesus Cristo. Que o reino dele avance cada vez mais. Beijo, tia. No dia que eu cheguei na casa dela, a primeira vez, ela me pôs pra assistir uma novela, fiquei sentadinha, retinha assim na TV, nem respirava, nem lembro que novela que era. A gente foi, nós viemos pra Pompeia, eu dirigindo e você do meu lado, aí você foi colocar a mão na minha mão, você, amor, mão na direção! Nem respiramos aquela vez. E só faz 5 anos, que na data de aniversário da sua mãe, nós fizemos a Maia. Eu e o Júnior. Parabéns, sogrinha. Se não fosse você, não teria essa lindeza do meu lado, o Júnior, a Maia. Mas principalmente pelo seu dia, parabéns. É tudo de maravilhoso, acho que eu digo isso todas as vezes que eu tô com você, o quanto você é maravilhosa, porreta, você é a cara da família Pereira. Beijo. A viagem pra Fortaleza, foi um momento muito legal, especial com ela. A gente se conheceu melhor, se entendeu, e acho que daí compactou mais essa amizade. É, e que ela seja muito feliz, né? Não é só hoje, é todos os dias, que ela é uma pessoa especial. Ah, uma coisa marcante foi quando eu cheguei com a Paula lá na Chácara da Mara. A tia organizou lá, todo mundo lá, e veio a galera
me recepcionar, ela já veio na frente, já brincando e tal. Isso foi legal porque ela mostrou que ali é união, todo mundo ali é fraterno com quem tá chegando. Então foi aquela recepção que marcou e ela que foi, sabe assim, que tomou iniciativa, que veio, me abraçou, que, tipo, você tá chegando, você é bem-vindo, estamos de braços abertos para você. Foi isso, é isso que marca muito da tia Vera. Parabéns, tia, tudo de bom, que Deus abençoe cada vez mais a tia e que nós possamos comemorar muitos e muitos aniversários junto aí com todo mundo. Abração, fique com Deus, tia. Quando eu e minha família já passamos por uma situação difícil, e uma memória que eu tenho muito forte é ela, um dia que ela vai na minha casa em Marília, ela me leva no supermercado. E a frase dela é: pega o que você tem vontade, pega o que você queira pegar. Tava eu e o Fer andando pelo supermercado e ela, na maior tranquilidade, maior amor, o carinho que ela sentia, ela fez uma compra do mês. Um ato que pra ela na época era simples, era só uma compra do mês. Mas pra uma criança, marca. E quando uma criança pega e vê a sua casa cheia de comida e vê quem forneceu isso, é muito gratificante. Então a bondade que ela tem pros outros, esse amor de fazer a família estar unida, é muito gratificante. Parabéns, tia, que Deus te abençoe e você continua assim, sempre sendo essa mulher firme, fiel e corajosa. Te amo. Uma história só é que eu adorava ficar na casa dela, porque ela era a única casa que tinha uma fruteira cheia de maçã e eu adorava ir dormir lá por conta da maçã. Tia, eu te amo muito, você é um exemplo de mulher. Beijo. A tia Vera é um anjo de pessoa, acho que é uma das pessoas mais delicadas aqui, é uma pessoa incrível, uma pessoa que sempre chegou perto de mim, sempre me abençoou com as palavras dela, que ela continua sendo essa pessoa maravilhosa que ela é. Parabéns, tia, tudo de bom, que Deus te abençoe e te ilumine muito, você merece tudo de melhor na sua vida. Quando eu cumprimentei ela ali na frente do parquinho, foi ótimo, foi o primeiro contato com ela. Por que foi ótimo? Porque eu não conhecia. E agora eu conheço. O dia que eu falei que eu tava grávida do Fernando Augusto, que a gente tava no mercado, ela baixou as portas correndo, largou tudo e me trouxe no laboratório pra fazer o exame. Quando ela pegou o exame, ela não sabia se ela ria de felicidade ou se ela chorava de desespero. Mas foi um momento interessante. Parabéns, que esses anos de vida se multipliquem, você seja muito feliz e realizada na sua vida. Te amo muito. Beijo, beijo. Eu vejo sempre a Vera muito alegre, muito feliz. Ela nunca tá triste. Tá sempre sorridente. Recebe muito bem as pessoas, né? A gente, eu fui muito bem recebida quando vim pra cá. Meus pais também. Recebeu muito bem. Vera, quero te desejar muita felicidade. Você é uma pessoa muito especial. Continue sempre assim, você é maravilhosa. Beijo. Tia Vera, parabéns, tá? Muitos anos de vida, muitas felicidades, muita saúde. E eu só tenho a agradecer por esse apoio que você dá para a família, por essas chamadas que você dá, que você chama a turma, que você reúne, você agita e tá todo mundo junto sempre. Da hora, isso aí, continua assim. Eu falo sempre para ela que ela é a tia, ela foi a tia dos adolescentes. Eu e minhas amigas, a Rô, ia tudo passear, sabe, levava pros bailes, ó. Uma sensação assim, quando você tá criando asas, querendo voar, e ela e o tio Sérgio. Ia nos bailes lá no Oriente, nossa. Do Havaí, nossa. A tia, eu brinco que é a tia zen, assim, pra mim. As lembranças e recordações que eu tinha dela foi muito assim, muito doida também, né? A vida dela foi assim, é uma montanha russa, muito legal. Parabéns, tia, tudo de bom. Muitas e muitas felicidades. A wish the best for you, ok? That's it. Com o André, ó, é triste também. A Mercy é tá que nem o Henrico e a Maia, a ciumeira. Aí a Olinda vinha muito com a Mercy nos finais de semana em casa. A Mercy começou a andar antes do que o André. E a Mercy foi sempre muito mais forte do que o André. Aí eu pegava a Mercy no colo, o André ficava ali, né? Mas o André, eu já convivia com ele, né? Então, a Mercy vinha, eu meio que, tipo, agora é a Mercy, né?
Aí a Olinda foi embora e a Rose falou, agora você tem que cuidar do André. Aí eu catei o André no colo e eu esqueci que o André não andava. Soltei ele, pibum, no chão. Bateu o rostinho dele. Aí eu fiquei tão sentida. No final das contas, foi isso que aconteceu. Isso explica tanta coisa. Exatamente. Tá explicado. Mas eu te amo. Também te amo. Eu lembro, olha, voltando lá uns 50 e poucos anos atrás, o dia que ela foi nascer. Nós morávamos em Marília. E aí chegou o carro para levar a mãe para a Gota de Leite, onde ia fazer o parto da vó Ana para nascer a Vera. E o tio Valtinho, muito abelhudo, ele queria ir junto. Ficar internado junto com a vó Ana. Aí ele sapateava. E a tia Miriam já enfureceu. Pegou a sandalinha e deu umas palmadas na sandália na bunda do tio Valtinho. Aquilo sangrou tudo, porque tinha uma tachinha na sandália, tava pra fora. E aí, coitadinho, ele ficou tudo ensanguentado, mas não foi na Gota de Leite. Foi só com a avó Ana pra ganhar a tia Vera, no dia do nascimento da tia Vera. E ele ficou tudo lá depois, com a bunda cheia de arranhão da tachinha. Essa aí é uma das recordações. Não digo que sejam boas, mas marca bastante. Parabéns, tia Vera. Deus te abençoe. Que vem mais 55 pela frente, tá? Eu te amo muito, minha pretinha. Valeu. Vera, parabéns. Te amo, te amo, te amo. Beijão, irmã. É uma mulher forte, que eu vejo, família, guerreira, né? Sempre batalhou, sempre lutou. Isso é o que eu vejo, né? E que Deus abençoe mais a vida dela, o trabalho também que ela tanto dá importância, né? Que o Senhor sempre dê bastante trabalho, porque a gente fica pensando, já vai eu com as minhas pérolas, bastante trabalho pra gente não pensar em bobeira, não ficar pensando nada disso, tá bom? Um beijão e até o próximo. Fica com Deus. Hoje eu levo a minha filha todo dia pro colégio. E eu lembro que ela tinha um Fiatinho 147 e ela tinha um Fiatinho 147 que ia buscar a gente na escola, ia levar a gente na escola todo dia. E a gente sentava atrás do Fiatinho 147 e ela que levava a gente. Levava eu, minha irmã, mais um colega meu de sala, o Felipe. E essa é a lembrança que eu tenho, porque a gente fala, ah, mãe ama, mãe ama. Mas na verdade a gente não lembra cada um dos 200 dias letivos de cada uma das 9, 10, 15 séries que os pais levam lá todo dia. E é reunião de pais, e é isso, e é aquilo. Então pai e mãe falar que ama é fácil. Hoje eu, assim, sendo pai, eu fico percebendo o quanto que isso dá trabalho no dia a dia. Então hoje é uma das lembranças que eu mais tenho da minha mãe é essa. De quando eu era pequenininha, ela levava a gente para a escola, eu fico imaginando o quanto que isso dava trabalho, o quanto que isso envolvia renúncia, o quanto que isso envolvia investimento financeiro, investimento de tempo, e o quanto que isso envolvia amor, porque amor é verbo, né? É fazer, é atuação. Então a lembrança que eu tenho da minha mãe é besta, né? Ah, minha mãe me levava para a escola. Mas é um comportamento que ocorria no mínimo 200 vezes por ano, durante mais de 10 anos. Então é algo totalmente expressivo, é uma memória que eu sempre tenho da minha mãe, porque isso é uma evidência de que de fato eu sou amado por ela. Mais do que qualquer palavra que ela venha me falar, eu te amo, isso ou aquilo. Então é uma lembrança que eu tenho muito da minha mãe. Por isso que eu desejo para ela mais 55 anos de vida aí, se Deus quiser. E que o reino e a justiça seja estabelecido também através da vida dela. O que eu tenho de memória com o Juninho é que quando nós viemos, vocês eram tudo pequenininhos, eu costumava pegar vocês e levar para casa da Maria Tereza e a gente passava a tarde todo mundo ali. Aí um dia no final de tarde, antes de sair de casa, eu falei para vocês, não chama ninguém para vir para casa, porque eu estava cansada. Aí você e a Miriam convidando eles. Aí o Júnior falou assim, ah, eu quero ir. Aí a Miriam falou assim, minha mãe falou que não é pra ninguém ir pra minha casa. Aí o Valtinho, né, falou assim, ô Vera, que história é essa que não é pra nenhum menino meu ir pra tua casa? Mas não é que não eram pra eles ir, é porque eu tava muito cansada, entendeu? Mas eu te amo.
com a Paulinha, o que eu me lembro bem dela, que teve uma fase bem pequena, ela foi morar em casa. E aí eu queria ser a manicure dela e da Miriam Mendes. Aí eu cutucava tanto a unha, coitadinha, que elas ficavam com as unhas quase em carne viva. E aí não tinha jeito, né? Ninguém queria fazer a unha comigo. Ah, dia 1º de maio de 1984. Então, né? Essa história é assim. A Vera não podia nem ouvir meu nome. Achava que eu era metido, arrogante, chato, tal, tal. Aí surgiu um baile no dia 1º de maio. Ela não tinha companhia pra ir. Aí eu fui convidado pra ir fazer companhia pra sua mãe. Aí chegou lá, eu todo metido, todo não sei o que, tal, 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 tal. E aí surgiu o primeiro beijo. Surgiu o primeiro beijo que ela não largou de mim até hoje. A história mais... Que dia? 1º de maio de 1984. Parabéns, Vera. Sabe, a gente tem as nossas divergências, mas a gente sabe que foi feito um pro outro. Entendeu? Que a gente fecha essa chave aí nossa aí até o fim da nossa vida. Ó, aconteceu um fato bem assim, que na época pra mim eu era muito ingênua, né? Foi assim, sem maldade nenhuma. Porque eu amo essa baixinha de coração e muito. Mas aí, a fome era muito mais forte do que eu. Aí o que que aconteceu? Ela fazia mamadeira e mandava eu dar pra Mercy. Mas assim, eu com a minha fome insaciável, eu acabava catando a mamadeira e tomava ela inteira. Aí eu falava assim, ô linda, a Mercy já mamou, ela quer outra mamadeira. Pergunta a idade da Mercy. 10 anos de diferença. Então tinha que, gente, 10 anos. Então, assim, eu era uma criança também. Foi tudo muito sem maldade. Mas era fome, gente. Acordar uma criança 5 horas da manhã pra ir numa padaria buscar pão e não dar o pão pra coitada voltar pra cama, tinha que fazer o quê, Mercy? Tomar sua mamadeira, não era? Aí eu fiquei assim, mirradinha, desnutrida. Coisa, né? Mas você já não me perdoou, né, Mercy? Lógico. Bom, da Vera tem várias histórias, mas de repente, assim, eu me lembro de uma, ela era bem... minha mocinha, que tava todo mundo no sítio andando a cavalo. Verdade. E ela pegou a minha égua preta, que era de estimação, e tá todo mundo andando. E de repente essa égua disparou com a Vera. E a Vera, ai, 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 aquela gritaria. E a égua entrou dentro do barracão. E o barracão era baixo. Bateu na Vera, jogou a Vera. E ela gritava no chão. Ai, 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 minha, ai, minha bacia. Bacia! Ai, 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 minha bacia! Mas foi um tropé tão grande. Eu lembro. Com a bacia dela. Outra história. Mais engraçada. Ai, meu Deus. Ela queria ir no cinema. Ela era mocinha, queria ir no cinema. Só que não tinha ninguém pra ir no cinema com ela. Eu não ia deixar ela ir sozinha, porque, né, eu sempre fui muito... muito chata. E daí eu fiquei pensando, quem eu arrumar? Daí eu arrumei uma pessoa, por sinal, muito gente maravilhosa, boa. Uma pessoa muito boa, que eu sabia que ele não gostava muito de menina, do sexo feminino. Eu falei, ah, então esse tá, ela tá segura, né? Falei, vai trazer de volta pra mim. E conversei com ele, paguei o ingresso pros dois e pra ele levar ela no cinema pra mim. Sabe qual era? Gostou? O filme? Dona Flor e Seus Dois Maridos. Foi meu primeiro filme proibido, foi. Meu primeiro filme proibido. Eu nem quis saber o nome do filme. Falei, ah, deixa aí. Mas eu queria era a companhia, não era o filme. Tá aí, eu morava lá com a Olinda, e a Olinda fazia a gente esfregar o chão. Ah, mentira. Com... ai, como que chama? Escovão. Chamava escovão com bombril embaixo. Tinha que derreter cera pra passar no chão. Aí ela deixou eu... é, brilhar. Ela deixou eu pra derreter a cera. Qual foi o resultado dessa cera? Chegou fogo. E a Olinda não estava. Ela estava viajando. Estava para Marília. Eu falei, meu Deus, e agora? O que eu vou fazer? Catei, chamei a vizinha pra vir ajudar eu a apagar o fogo. Aí a vizinha era... como que ela chamava mesmo? A Júlia.
Era Júlia, Lucy? Alguma coisa assim. Aí ela veio, ajudou eu a apagar o fogo. Mas que arrependimento, porque a mulher era linguaruda e eu não sabia. Aí joguei lá dentro do... que era privada antigamente, né? Aí fui e joguei dentro da privada. A hora que eu tô lá no, na sala, lá descansando, que eu já tinha feito tudo o serviço, chegou o lindo. Ô, pera, aconteceu alguma coisa? Não, não aconteceu nada, não. Ué, falaram, a vizinha falou pra mim que quase você botou fogo na casa. Falei, putz, grila. Aí você sabe, né? Não era a Lucinha, não era a Mirelle. O que aconteceu, tia, depois? É, eu só dei uns beijinhos. Eu morava com a Olinda. Não, essa não. Eu morava com a Olinda. Eu contei uma história boa. Ruim. Não, eu morava com a Olinda e aí minha mãe ia me visitar. E eu sofria muito que minha mãe ia embora, né? Eu também. Aí eu peguei e fiz o quê? Corri atrás do ônibus. Mas a minha mãe já tinha ido embora, não tinha como. Eu peguei e falei, não vou pra casa da Olinda agora, só de raiva. Peguei e fui pra casa do Cipó. Fiquei lá, fiquei. A Sônia falava assim, ô Vera, você não tem que fazer nada não, a Olinda não vai ficar brava. Daí eu, né, sob pressão, falei, é melhor eu ir embora. Aí fui embora. Cheguei lá, sentei no portão. Como eu tinha um sono da morte além da fome, encostei a cabeça e comecei a cochilar. Daqui a pouco chega a dona Olinda. Vai, que você tá fazendo aqui? Que você não foi pra escola? E apanhei, né? Não, mas... apanhou, não. Eu bati. Bateu. Porque tinha se bateu, sim. Mas depois ela se arrependeu de ter me batido. Aí ela foi lá na porta. Aí eu fui sem lanche pra escola, né? Aí ela foi lá pra escola, levou uma garrafinha de leite com Toddy pra mim, um pedaço de pão, porque eu não tinha almoçado. Aí também eu de pirraça não quis ir lá no portão buscar. É amor e ódio. Ó, o que eu mais lembro, o que eu mais lembro da sua mãe, uma história bem antiga mesmo, viu, Ju? Eu lembro da sua mãe, que o papai era vivo ainda na época, tinha um caminhãozinho preto, e as duas, a Sandra e a Vera, e eu que tomava conta, e as duas tomando banho numa caixa que tinha torneira, tinha o tanque e tinha a caixa. Naquela casa lá de Chaporão. Vamos qualquer dia lá? Tirar uma foto? E ela, quando viu o papai, ela enlouquecia, né? Aí eu falava assim, Vera, termina de tomar banho, bicho ruim. Que era a maior, né? Aí ela falava assim, não, primeiro meu pai. Aí a Sandra saía junto também, de calcinha, e as duas pro lado do papai. O papai colocava uma de um lado e outra do outro. Você recorda, eu recordo que eu tinha 13 anos, né? Aí o papai falava assim, Rosa, não era Rosa não, era Rosa, toma conta das meninas, porque o pai vai para a olaria. E nesse dia, Juninho, as coisas ficou meio embaçado. Ela chorou muito com a do papai, não queria que o papai fosse para a olaria. Aí quando foi no outro dia, que aconteceu um monte de coisa boa, uma semana aconteceu uma coisa ruim, que o papai faleceu. Mas foi o dia que o papai e elas curtiram muito, foi o dia dessa caixa. Essa caixa eu nunca mais esqueço. Mas aí, coisa boa e coisa ruim, mas é a vida e a vida da gente segue. Que o papai era muito amoroso, né, Vera? Era muito amoroso. E o que eu tenho que falar dela hoje, que é uma das minhas irmãs, que eu amo muito, muito, muito. Apesar que agora ficamos três, mas são as três apaixonadas. É um ciúme doentio, né, Vera? Mas eu amo minha irmã. Abacaxi!